Você é uma verdadeira princesinha de Deus. Quando é que o senhor volta, doutor? Tão cedo. Soledade ficou tão calma que é um abuso. Qualquer hora perco meu emprego de promotor. Antes assim. Vamos embora passar um João do Cariri. Talvez até em casa. Já que não tenho nada melhor para fazer. Que jeito de falar, doutor Olímpio. Cadê minha TV? Tá aqui. Acho que eu vou ter trabalho.
vocês todas assim. Sinto-me recompensado por tudo. São como se fossem as verdadeiras filhas de Jesus. Como se um dia o Filho de Deus pudesse constituir família. Minha Nossa Senhora. O que foi, Padre Júlio? Nada. Vocês continuem aqui na festa que eu vou à reunião na casa do prefeito, que eu já estou atrasado com vocês. Chegou o armazém. Chegou! Doutor Genuíno, o senhor não acha que já está na hora de arranjar um para essas moças, doutor? Hein? Fale isso com o padre. Caridade é caridade, mas também tem hora, não é? Também acho. Mas acho também que o senhor é que devia dizer isso ao padre. E vou dizer mesmo. Aí ele vai lhe dizer que essas meninas só contam com a tua boa vontade, que essas meninas são órfãs de pai, órfãs de mãe, que viram a sua gente morrer assim, na mão dos cangaceiros. Cangaceiro, isso já se acabou, doutor. Também acho. Há 10 anos que não aparece essa raça de gente por aí. E com a morte de Lampião lá, entendi, o sertão ficou em paz. Durante este ano, a gente ajuda ainda a Casa das Ossas. Depois, o padre tem que arranjar casamento para as moças. Agora, quando o padre chegar, aí a gente vai falar sobre a festa da padroeira. Aí, então, com essa eu não me incomodo de gastar, não, né? Festança boa, né? Também acho. Agora, o difícil vai ser convencer o tal do padre. Seu Dona Mulher! Seu Dona Mulher! O que diabo aconteceu, sargento? Eu vi ele! Eu vi ele! Ele quem, homem de Deus? Merece, irmão! Ele tá em soledade! Nossa, está... Tomara, meu amor, desta, desta... É uma cessi, é uma cessa, tomar o meu está, está. Danado, você está me dizendo, sargento? Andou bebendo.
Uma arranhadinha de nada pra esfriar o calor. Já falei pra não beber em serviço. Mas foi porque eu tava bebendo em serviço lá no armazém, foi que eu vi um homem chegar na cidade. Se isso for verdade, vai começar tudinho de novo. Acabou-se o sossego nesse sertão. Mas não é possível. Ele foi condenado, está cumprindo pena na cadeia da capital. Ele estava, coronel, estava. Porque agora ele está aqui em Soledade. Eu vim com esses olhos com a terra de comer, homem. Coronel. É verdade o que essa cavalgadura está dizendo? É verdade, coronel. Acabo de ver merecendo passar em frente à casa das órfãs. Eu vi o bandido também. Tem certeza, doutor? Absoluta. Não esqueça a cara de um condenado. O bandido voltou? Pois. Ele prometeu. Que história é essa, mulher? Eu ouvi. Ouvi com esses ouvidos que é a terra de comer. Ele disse, eu volto. Nem que seja no dia do juízo final. Eu fico pensando, que diabo esse camombembe está fazendo de volta em Soledade? Pegou 10 anos na cacunda. Tinha que estar manso, encurujado num canto. Mas está em Soledade de novo. Pois. Bem armado? Cangaceiro anda com mais de 300 balas. Deve ter vindo com a cabroeira dele. Que armado que nada. Ele entrou, foi sozinho em Soledade. Não acredito. Foi. Mas os meninos viram. O bandido entrou sozinho e desarmado. Mas que diabo de homem frouxo. Vá lá. Vá na toca do bicho e bote ele pra correr. Nós estávamos mesmo pensando nisso. Mas vão é logo. Armocem ele. Porque senão ele volta aqui e janta nós. É uma ceci, é uma ceça. Tomara, meu amor, desta, desta. Tem cachorro, tem gente. Tô achando melhor a gente comer primeiro. Está na minha fazenda agora. Eu nunca quis ser prefeito de coisa nenhuma. Mas é há mais de 20 anos. Contra a minha vontade. Senhores, na hora de estar discutindo isso, senhores. O senhor tem razão, seu vigário. O senhor tem razão. Então vamos raciocinar com calma. Doutor Genuíno, o senhor é um juiz de direito, viu? Aliás, foi o senhor quem penitenciou o emerenciano, né? Epa! Eu só cumpri o meu dever. Eu sei. Mas como o senhor é o homem da lei, eu queria perguntar ao senhor. A gente pode prender esse cara de novo? É bem, poder pode. Era só isso que eu queria saber. Eu gosto de estar de acordo com a lei, viu? Sargento! Você viu o emerenciano? Falou com ele? Quem? É eu. Isso mesmo, você viu o bandido. Tem certeza, está certo que era ele mesmo, está certo. Eu ia esquecer aquela cara nunca. Muito bem, e o que foi que o senhor fez? Corri. Correu? É. Correu.
vendo, bandido? Corri! Corri pra dizer que ele tava aqui na cidade, oxe! Senhores, nós só sabíamos que só me veio fazer em Soledade. Poxa, padre, alguém sabe que ele veio fazer em Soledade, alguém sabe? Boa coisa não deve ser. Aquilo é ruim que nem carne de cobra. É, nós temos que saber o que a Emerência não veio fazer aqui. Também acho. Bela, bela justiça essa de vocês, não é? A gente pega, prende um desgraçado desse, bota ele na cadeia, fica pensando que nunca mais vai ver a cara dele e um belo dia ele aparece aqui de novo. Quem sabe ele esteja aqui só de passagem. Não parece. E como é que você sabe? Bom, coronel, eu vi ele indo em direção ao mercado. E parece que ele arranchou lá. Ah, isso é um despropósito. Nós temos que agir com energia. Não podemos deixar esse bandido solto por aí. Também acho. Eu acho que a gente está se aperreando à toa. A gente está perdendo tempo com esse camundento. Olha, eu estou precisando ir para a minha fazenda agora, mas não posso sair, não posso deixar esperto, solto aqui, soldado. E o que é que o senhor pretende fazer? Ora, padre, fazer o que tem que ser feito. Meter esse cabra no lugar de onde ele nunca devia ter saído. Na cadeia. Também acho. Mas por quê? Ele ainda não fez nada. Mas vai fazer. Ora, minha gente, nós estamos perdendo tempo à toa. Mete-se o bicho na cadeia e pronto. E para não dizerem que eu sou o homem que fala e não faz nada, sargento, vá lá e derrote prisão a ele. Quem? É eu? Isso mesmo, vá lá, homem, prenda ele, você não é a autoridade? Para, só mais, tá aqui, tô dando baixa agorinha mesmo. Espera aí, cara. Você é um sargento da Força Policial do Estado do Ceará! Sou. Mas nem por isso que eu vou morrer de um jeito besta desse. Aqui não tem um papai tá merecendo, não. É porque coronel não conhece o bicho. Reúna a guarnição, sargento. Vocês são seis. Cercam um homem. Pode ser que ele acabe com um de vocês, mas não pode com todos. Pode ser, mas também pode ser que a primeira bala me seja minha, não é não? Mas vocês não já prenderam ele uma vez, homem? Coronel, o homem estava baleado, estava mais morto do que vivo. Oxe, o que não é o caso agora. Não está lembrado não, é? Quando nós pegamos ele, o homem não podia nem se mexer. E agora ele está muito vivo. Você disse que ele está desarmado. Quer dizer, disse, mas é, eu acho que ele estava desarmado. Então, sargento? Coronel... Ele tá com um surrão atravessado na cela dele. E parece, me pareceu, eu vi, que tem uma coisa dentro daquele surrão dura. É. Eu acho que a gente tá se apegando à toa com tudo isso, né? Quem sabe se o emerenciano não tá de passagem. É. E como é que a gente vai ter certeza disso, coronel? Indo falar com ele. Eu vou. Peraí, doutor. Peraí, doutor. Doutor, o senhor não vai me armar um fuzuê desse agora. Se o senhor aparece lá com um troço desse, isso aqui vai virar um inferno, doutor. Vamos com calma. Energia é energia, mas não em demasia. Também acho. Agora, quem deu a ideia é que eu acho que deve ir. Vai o senhor, padre Rolim. E eu? O senhor, sim. O senhor não é o vigário? Batina, ele respeita. Espera. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Emerenciano. Pode falar, padre. Estou lhe vendo.
Hein? Me mandaram aqui para saber por que você voltou à Soledade. O senhor não mudou nada. Está até mais gordo. Um pouco mais velho, só isso. Nesse vale de lágrimas, o sofrimento devora os melhores anos da nossa vida. Não parece. Você também não mudou muito. Mudei, sim. Tu é pior. Pior. A dor purifica. Purifica? O senhor acha que 10 anos de cadeia purifica um cristão? Você atentou contra Deus e a sociedade. Foi julgado, cumpriu sua pena. Agora está livre. Isso eu sei. Então cuide bem de sua liberdade, homem de Deus. Você tem a vida inteira pela frente. Careço disso tudo, não. Homem, descanse sossegado aqui, ninguém lhe fará mal nenhum. E amanhã vá-se embora dessa cidade. E que Deus alumie seu caminho. Amém. Só nessa questão que o senhor se engana. Por quê? Ainda tem umas contas para acertar. Conta. 10 anos que passei na cadeia, as pisas que eu levei. Esqueça isso, homem de Deus, esqueça isso. Esquecer? Um homem que apanha na cara não esquece nunca. Mas já faz 10 anos. Esqueça isso, pelo amor de Deus. Só não se lembra mais, né? A cara não é sua. Quando me atingiram no arruado, eles me pegaram. Eu não podia nem me mexer. É melhor acabar com ele de uma vez. Eu também acho. Olha aí! Vamos dar um galope nesse cara a cavalo! Até que houve uns certos abusos. Mas esqueça disso, homem de Deus. Esqueça isso. Esquecer? Nunca. Tu não sabe o que é apanhar, padre. Apanhar na cara. Todo amarrado, sem poder se defender. Tô vendo. Tenho tudo na minha cabeça. Tô sentindo cada lambada como se fosse ainda hoje. Aquele povarel todo em cima de mim.
tinha um soldadinho sarará, filhote de cobra d'água com jacaré. Um garço mangangá que só queria me bater na cara. Batia na minha cara. E gritava, cuspindo, padre. Tu não é homem, Merciano. Tu não é homem, cabo da peste. Então se mostre. Se defenda, Merciano. Bute, caiana, cabra da peste. Se defenda e me bate na cara, padre. Na cara. É preciso esquecer, 10 anos se passaram. É com piedade que o coração de um homem temente a Deus perdoa. Esqueçam de Deus, esqueçam. Eu não quero me esquecer. De me esquecer. Piedade. Esse povo de Soledade não merece que o gato enterra. Sei como é que são todos eles. E sei onde é que estão. Um por um. Por isso que eu tô aqui. E eles... estão lá e sabem que eu voltei. Quero ver agora quem é que vai bater na cara de Merenciano. Você não vai embora daqui? Só depois de fazer o que eu tenho de fazer. E quais são os seus planos, Emerenciano? Quer mesmo saber, padre? Se vingar. Acertou, foi por demais. De quem? De todo mundo. Todo mundo é muita gente. Pra mim não é. O soldadinho sarará. O sargento. Os outros praça. Coronel prefeito. Aquele juiz com cara de fuinha. Doutor Tom Benhaço. O promotor tirante a brabo. O velho do armazém. Que me deu galope. E depois me jogou sal nas feridas do meu lombo. As raparigas que mangavam de mim. Os cabras que chutaram minha cara. Um por um, padre. Não vai escapar ninguém em Soledade. Eu não participei disso. Também era só o que faltava. Mas não disse um A na minha defesa. E nem podia. Você entrou nessa cidade com um bando de assassinos matando a torta à direita. Você e seus companheiros... cobriram Soledade de luto e sangue. Sabe Deus quantas órfãs vocês fizeram. Isso é outra coisa. Fizeram. Pagaram. Tá todo mundo morto. Os macacos acabaram com o nosso bando no Sergipe. Só sobrei eu. Oh, Deus. Quando vai parar toda essa violência? Será que não há nada que lhe faça mudar de ideia? Nada. Então é isso que eu devo dizer ao prefeito.
É isso. Que quando chega a meia-noite, a merecendo vai fazer e acontecer. Vamos correr com esse cangaceiro daqui. O padre foi falar com ele, a pedido do coronel. Mas eu acho que é perda de tempo. Nós temos que reunir os homens bons de rifle da cidade. Como é que a gente vai ter medo de um cabra desse, sozinho? A capoeira tá assim, doutor. Eu vi os cachorros latindo. O que tem de cangaceiro nesse mato não dá nem pra contar. Tá tudo de tucaia. É só a gente meter a mão nos pau de fogo. Eles caem em cima de Soledade e não vão nem esperar a merenciando começar. Arregue daí, menino. Menino é carne de pinto. Não se mete em conversa de gente grande. E então, padre? É merenciando, me pareceu estar com toda a fúria do mundo. Sua alma estava cheia de rancor e ódio. Ele mandou dizer que, depois da meia-noite, vai se vingar de tudo que lhe fizeram aqui em Soledade. Mas se vingar de quem, padre? De todos nós. Ele citou nomes? Citou. De todos os que estão aqui e da cidade inteira. Sargento! Eu sei que posso contar com você, sargento. Olha, coronel, se for pra prender merecendo, não conte, não. Sargento, eu tenho uma missão pra você, sargento. Mas não é pra entrar na cova da onça, não, sargento. Você deu uma escapula por aí sem que o merenciano perceba. Vá lá na minha fazenda, ajunte os meus cabras e traga pra cá. Eles sabem o que vão fazer. Eu vou. Olha, coronel, se meu espírito não me engana, aquela jagunçada sua, cevada naquela vida boa da fazenda, não vai peitar e merecendo, não. Pode escrever o que eu estou lhe falando. Faça o que eu estou mandando. Tá bom, eu vou. Doutor, eu sei que o senhor está trazendo boa notícia, doutor. Vamos mostrar aquele cangaceiro de bosta que o povo aqui dessa cidade tem ovo roxo. Falei com o Joca de Amália. Ele e os filhos são homem bom de rifle. Joca me disse que Soledade está cercada. Eu nascei sim, eu nascei só. O mar, meu amor, desta, desta. É uma ceci. É uma ceça. O mar, meu amor, desta, desta. Não sei pra que esse avexame todo. Não tá vendo que é uma precisão, mulher. Já tô atrasado. Que é já assim, tão agoniado. Vem cá. Te aquieta. Te aquieta, mulher. Vai ficar de vigia no armazém. Numa semana eu tô de volta, não sabe? Coisa mais esquisita. Nunca viajou antes. Que não tinha opção, agora tem hoje. Vê se não tô esquecendo nada. Arma. Abri a porta. Espera. Vou em casa, não sabe?
Pensei que não tivesse ninguém em casa. Cadê o compadre Pedro? Ele saiu. Não vai demorar, não é? Tenho precisão de falar com ele com urgência. Não sei quando volta. Não sabe. Nem por onde foi. Eu acho que vai demorar. Esquisito. Conheço o compadre Pedro há mais de 20 anos. Ele nunca foi além do terreiro da casa. Lá no mato, tá toda a jagunçada dele. Ô, mulher. Onde anda seu Jaca de Amália? Ninguém não se ouve. Saiu todo mundo. Ele mais os filhos dele. Cadê seu Jaca, menino? Bem, não. Quando ele e os filhos voltarem, diga para ele se encontrar com o coronel João Cunha na casa dele. E leve as armas. Os jagunços da fazenda estão vindo para cá. Parece deserta. Todo mundo sumiu. Bande frouxo. Deixa minha jagunçada chegar, que eu vou mostrar pra eles como é que a gente bota um peste desse pra correr. E se eles não vierem, coronel? Não podemos nos arriscar. Também acho. Eu, por mim, ia lá e resolvi esse assunto com esse cabra de uma vez por todas. Tire isso da cabeça, doutor. Pois eu já sei. O quê, doutor? A Casa das Órfãs. O que tem a Casa das Órfãs? Tem é muita cabrita bonita por lá. Conheço uma. Rita, se não me engano. É moça taluda. Te encheu os olhos. Que indignidade o senhor está tramando. Deixa o homem falar, seu padre.
Eu também acho. Enquanto os jagunços do prefeito não chegam, ou por via das dúvidas, a gente manda essa moça, Rita, falar com o Emerenciano. O cabra passou 10 anos na cadeia. Eu não permito isso. Como é que vamos mandar uma mocinha ainda virgem para as mãos de um cabra com o Emerenciano? Mas é só uma órfã, pai. A casa tem mais de 20. A gente trata delas direitinho. Olha, eu aumento para 3 contos, é 3. A subvenção do ano. Pronto, pai. Eu não posso permitir tal indignidade. O senhor não pode permitir, nem pode deixar de permitir coisa alguma, padre. Fala, doutor. O senhor que tem jeito pra essas coisas. Pega a cabrita e mande ela convencer esse cangaceiro pra ele ir pros quintos dos infernos. Mas ela é apenas uma criança. Criança, é? Criança que tem dado de fazer criança. Vai lá, doutor Olímpio. E se ela não quiser ir, viu? A casa das órfãs está fechada. E que elas vão todas para as zonas. As autoridades, não sabe? O que é que você quer falar comigo? Eu vim pedir pro senhor ir se embora de Soledade. Você veio pedir pra eu ir me embora? Pois foi. Assim um toco? A merecendo vá se embora? Assim não. Com gentileza e educação, sabe? Tu sabe que eu fiquei preso 10 anos numa cadeia? 10 anos sem ver uma mulher na minha frente? Sei, sim, senhor. E vem aqui sozinha. Sozinha no canto de um homem sozinho. Pois foi. Não tem medo? Só um tantinho. Sabe o que eu posso fazer com você? Sei, senhor. Pelo amor da Virgem Santa, me machuque. Vai-se embora! Vai-se embora, Samina! Posso não, senhor. Caso quê? Estou lhe prendendo? É o senhor, não. É isso. Se eu não conseguir fazer o senhor ir se embora de Soledade, eu não posso mais voltar. Porque não tem mais pra onde ir, não sabe? Assuntão.
Senhor, não parece o bicho ruim que eles disseram. Sou é muito pior. Pode até ser, mas parecer não parece, não. Acho melhor ir-se embora. Não tem pra onde, não. Não deve de morar no meio do mato feito preá. Deve de ter uma casa pra morar, não. Eu morava na casa das órfãs, sabe? O que é isso? Um asilo. Somos em 22. Tudo sem pai nem mãe? É. Eu fui lá menina há 10 anos. Foi quando o bando de Lampião atacou Soledade. Belo sermão. Padre? Como Deus manda, padre? Bença, seu padre. Não sabe. Eu fiquei sem pai e sem mãe. Foi quando fizeram a casa das órfãs. Lá era bom, cuidavam da gente. Tô vendo como é que cuidam. Te mandando pra cima de mim. Ah, mas o senhor nem boliu comigo. Não sou um renegado, um filho de um cão, pra fazer uma desgraça dessa com uma menina. Eu já tenho 17 anos, sei cozinhar, costurar, cuidar de uma casa. É isso que ensino lá na casa das órfãs? É. Quando a gente chega na idade de casa, sabe fazer de um tudo, não sabe? A gente estuda isso, prendas domésticas. Que diabo é isso? Aí como eles falam lá? Eu cá por mim nunca escutei dizer. Atenção, o senhor ficar aqui até quando? Meia-noite. E depois? Depois de fazer o que eu tenho de fazer, vou-me embora. Caio no oco do mundo. Posso com o senhor? Perguntei se posso com o senhor. Era só o que me faltava. Caos de quê? Caos de quê? Eu sou um cabra marcado. Depois de fazer o que tenho de fazer, vai ter volante mais de 5 estados correndo atrás de mim. Mas não vão me pegar. Isso eu sei. Sabe coisa nenhuma? Tu nunca me viu correndo de facho no meio do mato. Quando penso que estou indo, estou voltando. Uma vez, fiquei um dia inteiro correndo de costas no meio da caatinga. Estou entendendo. Quando chegar a hora, é melhor encontrar uma louca para se socar. Vai morrer muita gente. Você vai fazer isso mesmo? É meu destino. Tem de fazer. Não posso desbaralhar. Só quer que ele arreite um café? Não. Agradecido. Posso então ler um folheto pro senhor? Foi o que você disse? Ler um folheto de feira, não sabe? Você? Você sabe ler? Não sei. É uma coisa que me ensina lá na casa das órfãs.
Você sabe ler mesmo de verdade? Sei sim, senhor. E lê esses folhetos contando essas histórias que nem aqueles cabos danados na feira? Só conhece esse? A peleja de Cego Aberaldo com Zé Pretinho? Zé Pretinho do Tucum? Esse é da molesta. Ouvi uma vez em Lagoa Nova. Mas você sabe ler mesmo aí de verdade tudo que está escrito? A peleja de Cego Aberaldo com Zé Pretinho. Apreciem, meus leitores, uma forte discussão que tive com Zé Pretinho, um cantador do sertão, o qual no prazer do verso vencer qualquer questão. Vixe, é isso mesmo! Continua, continua! Um dia determinei, ao sair do Quixadá, uma das belas cidades do estado do Ceará, fui até o Piauí ver os cantadores de lá. Eita, Zé Pretinho do Tucum! Parece o cão. Tenha cuidado com ele quando entrar na questão. Cego Aberaldo não tem medo de nada. Vai esquentar o cu de Zé Pretinho. É, mas Zé Pretinho vai que vai danado pra riba dele. Repare bem. Vamos ver agora o que Zé Pretinho vai dizer? Quero ver quem é macho. No sertão eu peguei um cego mal criado, danei-lhe o machado, caiu o sangue. O couro eu tirei regra de escala, espichei numa sala, puxei para um beco e depois dele seco fiz mais de uma mala. Dando isso? E que foi que Cego Aderaldo respondeu? Nego é monturo, mulambo rasgado, cachimbo apagado, recando de muro. Nego sem futuro, perna de tição, boca de purrão, beiço de gamela, venta de moela, moleque ladrão. Vixe! Quem mandou o bonito danado cego? Na delegacia. Vão! Mas o que é que está acontecendo aqui? Oxi! Cabo Taturana! Por que é que esse povo está todo desfardado? Dos outros sei não. Eu, cá por mim, estou indo para bem longe daqui. Ah, é? Está indo para bem longe, é? Ah, sabe o que o padre me disse? Que é merenciano. Não se esqueceu de tu, não sabe? Não se esqueceu daquele estava que tu deu na cara dele.
E nem eu dele. Por isso mesmo eu tô indo-me embora. É, mas não se aveste não, oxe. Ô, povo, não se aveste não. Que eu... Sargento Romão! Trouxe a jagunçada do coronel. Tá tudo arrodeando a cidade, não sabe? Tu não sabe da novidade, não? Qual? Oh. Tá todo mundo falando. Por quê? A cidade tá cercada. Tem cangaceiro com uns 30 na capoeira. Cangaceiro com uns 30? Ah, é. Se não tem cadeia que segure merecendo, eu é que não vou ficar aqui pra ser pegado pra Cristo. Não manda mais não, sargento. Sargento? Oxe! Não casimou com o sargento aqui, tá? Eu sou o Chico Romão, nascido na Bahia, um trabalhador, acostumado no cabo do Guaitambu. Vambora. Cadê a farda? Que farda, que nada. Vambora. Mas vamos pra onde, homem? Vamos pra Campina Grande. Lá tem trabalho bom com uma rapariga bonita como tu. Vamos. Mas se eu nem me despedir de minha mãe... Ela tá acostumada. Tuas irmãs tudo fugindo desse mesmo rio. Vambora, vambora. Siga, siga, que tá danado e bom. Negra raiz que apodreceu, casco de judeu, moleque feliz. Vai pro teu país que nem um tissu, dou até de murro, tiro de um regalo, cara de cavalo, cabeça de burro. Eita, cego arretado. Eu queria te falar uma coisa. Se aquiete, menino. São Bento e Água Benta, Jesus Cristo no altar. Serpente que tiver no meio, se arrede para nós passar. São Bento e Água Benta, Jesus Cristo no altar. Serpente que tiver no meio, se arrede para nós passar. Foi lá na delegacia. Onde é que estão os meus jagunços? Nunca vi lugar mais limpo. Não vi um pé lá. E se a gente pedisse ajuda à capital? Fica muito longe daqui. Então, que diabo! A gente vai ficar aqui feito dois de paus? Esperando que aquele diabo venha matar a gente? E se ele já foi embora? Pegou a menina e foi embora? Isso mesmo. Era o que eu ia fazer. Já é quase meia-noite. Passei por lá. Ouvi gritos e gargalhadas. Pobre menina.
Lê de novo. Mas eu tô lendo desde tardinha. Não faz mal, lê de novo o final. Como é que é mesmo? Ficou vaiado, pretinho. Aí eu lhe disse... Me ouça. José, quem canta comigo, pega devagar na luz. Agora o amigo entregue o anel de cada moça. Como fiz esses versos com a minha rabequinha, procurei nego na sala, já tava na cozinha. De volta queria entrar na porta da camarinha. Já tô meio morto. Morri quando me chutaram a cara 10 anos atrás. Você não tá morto, não. Faça o que eu tô lhe pedindo. Vambora. Você não merece nem as balas do seu rio. Você é o fim do mundo. Já ouvi, já ouvi. Põe a capoeira de ponta a ponta. Não tem ninguém lá. Esse menino tá inventando. Você jura? Eu juro por tudo quanto é sagrado. Não tem ninguém lá na capoeira. Não é possível. Que vinha comigo até o fim do mundo. Tosse. Monta.